Não liguem pro aspirador de pó e o rádio, tá? Vai aparecer a música, mas a música vai estar meio alta, então não vai ter que fazer o quê? Não sei, mas sei que quando chegar no avião eu vou mostrar pra vocês. Cheguei. Nossa. Não liguem pro coisa de Halloween, tá? Um avião ali embaixo. Vai logo. Ai, meu Deus, não quero morrer. Aí agora sim posso entrar lá dentro. Não posso. Os meus sonhos de amor, e você matou minha cara. Pronto, agora eu posso gravar. Gravando porque tem muito barulho. Uma moleza. O que é isso? Nada. Tá, não dá pra subir. Cala a boca! Que isso? Tchau. Ai. Posso falar cada gesto meu abertamente sem te magoar. Ai, meu Deus, não acredito que morreu. Gente, eu vou jogar contra o squad, tá? Esse é adiado. Eu vou desligar se quiser. Porque se você toda hora. Que isso?
Gente, eu tive que parar a gravação, senão eu ia ter que ficar sem celular por 3 horas. Então é isso, espero que tenha gostado e deixe um like nos cookies.